first try. That was a really cool boss. Very well then. Now we shall continue. That boss was really cool. Foi chefe bem legal, bem bacana. Now we shall continue. This is the Dark Castle, looks like. Parece que a gente tá no Castelo Negro de novo. Okay, we have 3 gems. Reckless aumenta o dano em 75%, mas a gente recebe 300% a mais de dano, não vale a pena. Aqui aumenta o ataque, a velocidade de ataque, e aqui os inimigos congelam quando nos acertam. Não é tão interessante agora. But wait, there's something else on the other side. Actually, just enemies. Right. Let's continue our path. Wait, what am I doing? Let's go back. Ah, oh, come on! Damn. Looks like we have obtained an ingot. That's pretty difficult to find. Wait, there's nothing here. Where should we go? Ah, yes, yes. To the right, of course. Two new gems. Infestation. Dá 15% mais de dano para inimigos envenenados. A gente não está envenenando, até onde eu sei. Não. E aumenta a velocidade de ataque em 20%. Tá bom assim. Pera, a gente tem que vender. Vamos deixar aqui. Vamos deixar aqui. Gems. 4% de chance de matar um inimigo com um acerto. É interessante. Mas a gente não tem espaço para gemas agora. De repente, se a gente aumentar a raridade da arma, a gente consegue. Ah.
We can recover more health later, if necessary. Se necessário, a gente pode recuperar mais vida. Não pegou, deveria, mas tudo bem, não tô reclamando. Força de até aqui, tudo certo, né? Vou continuar assim. Aí sim era o que eu precisava. Vamos aumentar o nível da arma? Pra gente poder colocar mais uma gema. Perfect. And we can also increase the level, and we are doing it right. We can't? I mean, can we? Only one choice. Let's hope that we can find another forge like that. Another level, let's see. Yeah, we are doing amazing. And this is the end. However, we still have a fruit to collect and a free gem as well. Let's take it. And I think this is it. Alright, we are doing great. Now let's go to the second level. And maybe this time we can finally face off Count Sander and eliminate him. To the left, as usual. We are dealing 3% of chance. Critical. We have 3 gems here: Incendiary, Outbreak, and Critical Hit. I'll make a
em 11% a chance de acerto crítico. Após morte, os inimigos espalham seus debuffs numa área e os atordoa. A gente não tá causando nenhum debuff. E aqui aplica queimadura. Não precisa de queimadura não agora. Ah, really? Come on, not the bat. Sério mesmo que o morcego me acertou? Ah, sim, faltou as chaves. Vamos procurá-las. Forge, but we don't have any money for that. Not even the level increase, unfortunately. Infelizmente nós não temos dinheiro nem mesmo pro aumento de nível. Então, vamos seguir normal. And another free gem, but we don't have space for them. Let's miss out. Getting out is easier. Mm-hmm.
another forge. We don't have money. Not again. Now we have to... Wait. There's a room over there. Tem uma salinha pra lá. Another forge? But we don't have money, come on. We don't have any money left. I mean, we do, but it's not enough. And here's a pipe key. Now we can upgrade the level of one weapon, of our weapon. Then. What was that seed? A pattern. Um padrão. Ah, é um diagrama, será? Deve ser um diagrama, né? Bom. Now we have one more place, two more places to explore. Really? Ah, really? Oh my gosh. Bah. All right, so we have basically lost 75% of health. Now we shall face Count Sander with a quarter of a life. Nice. Então vamos lá, a gente perdeu basicamente 75% da vida nesses baúzinho. Não veio grande coisa. So let's go once more. Let's try to face him. Lost the guardian angel already. Thank you.
Wait, we are doing great here. Ah, really? Bah, não acredito. A gente tava indo tão bem. Well then. And once again, we have failed beating Contender. And wow, is that is that a side blueprint? Looks like. Alright, and we have obtained lots of saps and ingots. Really, really good. Alright, 51 minute run. Excellent. And I hope to see you next time. Alright, guys. Thanks for watching once again. Então é isso aí, pessoal. Valeu. Agradeço aí por terem assistido esse vídeo. Espero que tenham gostado. E nos vemos na próxima, beleza? See you around, guys. Nos vemos por aí.